que este momento venha ficar marcado em sua história para o resto da vida. Para que estas alianças sejam colocadas nos dedos dos teus filhos e que jamais venham ser, Senhor, tiradas por motivo algum que venha impedir esse relacionamento. Deus, eu peço a tua bênção sobre esta família em nome de Jesus.